Contribuintes que vão declarar o imposto de renda devem ficar atentos para não cair em golpe. Isso mesmo, estelionatários estão enviando falsos links em nome da Receita Federal. Este ano, em Sergipe, mais de 40 mil declarações devem ser enviadas. 31 de maio esse é o prazo para o contribuinte realizar a declaração do imposto de renda referente a 2023. Apesar da fama que o brasileiro deixa tudo para a última hora, muita gente já se antecipou em Aracaju. Fiz, já entreguei a minha, graças a Deus. Já, logo no início. Eu, todos os anos eu sou um dos primeiros, logo. Tem um benefício porque a minha restituição é lote de velho, né? Velho, idoso, né? De 60 anos, só percurso de 70 e 80. Acima de 60 eu, eu recebo logo a restituição. Com o volume de declarações que a Receita Federal deve receber este ano, os golpes financeiros vão se modernizando. O mais recente encaminha possíveis declarantes, links com as informações de que existem consistências nas declarações. Nós temos aí uma previsão de receber mais de 40 milhões de declarações. Então os golpistas, eles veem que aí tem uma grande oportunidade para aplicar os seus golpes. Mas a receita tem um procedimento assim já conhecido da população, no sentido de que as formas de comunicação são através do portal eCAC, que é o portal eletrônico da Receita Federal, o contribuinte apresentando sua senha lá, do portal gov.br, com selos de segurança, seja nível prata, nível ouro, jamais encaminhar Através do WhatsApp ou qualquer outro meio. Já fez sua declaração de imposto de renda? Ainda não, mas pretendo fazer por esses dias. Já está sabendo do novo golpe aí na praça, envolvendo? Pois é, tenho lido, realmente tem que ter cuidado né, para poder não cair no golpe. Estou sabendo, estou preparado, mas não caio nessa não. Tanto que quando eu entro pelo ECAC é da Receita Federal, eu vou lá e confiro se realmente foi, foi programada, se a minha já foi confirmada. E a minha já foi confirmada. Em Sergipe, a Receita Federal não recebeu denúncia de casos como esses, mas alerta a população sobre os cuidados na hora de declarar o imposto de renda. Em relação à declaração deste ano, a Receita não entra em contato com o contribuinte de forma alguma, a não ser através do aplicativo Meu Imposto de Renda, que é baixado no celular, ou do portal ECAC. O contribuinte, quando vai verificar o processamento da sua declaração, vai verificar se está em malha. Qual é a providência que ele deve fazer? Retificar a declaração ou aguardar ser notificado pela Receita, mas a partir do próximo ano, neste ano a Receita não vai encaminhar notificação nenhuma para o contribuinte. Então eu quero assim de forma definitiva dizer, em relação à declaração deste ano, nenhuma correspondência vai ser encaminhada ao contribuinte, exceto aquelas informações que ele colhe quando analisa o processamento da própria declaração. Já fez a sua? Ainda não. Preciso me apressar, mas a minha tranquila. Já tem quem faça, é aqui mesmo.